Bom dia, vamos dar início à nossa sessão, 19ª legislatura, 76ª sessão legislativa. Peço ao secretário que leia um trecho bíblico. Provérbio, capítulo 4, versículo 13 e 14. Apega-te à instrução e não alargues, guarda-a, porque ela é a tua vida. Não entres pelas veredas dos ímpios, nem onde nos caminhos dos maus. Amém. 50ª sessão ordinária de 23 de novembro de 2023, às 9 horas. Expediente. Ata anterior. Ata da 49ª sessão ordinária e 76ª sessão legislativa e 19ª legislatura da Câmara Municipal de Cristalina, Estado de Goiás, realizada no dia 14 de novembro de 2023, no horário regimental às 9 horas, em sua sede própria, no plenário Fritz Mohn, na qual se reuniram o presidente, vereador Gilmar de Oliveira Matos, Gilmazinho, União Brasil, o vice-presidente, vereador Marcos Fernandes Franco, Marquinho da Feira, União Brasil, o primeiro secretário, vereador Eduardo Rodrigues de Souza, Eduardo São Bartolomeu, União Brasil, o segundo secretário, vereador Marcelo Rocha de Novaes, Marcelo da Saúde, União Brasil, e os demais vereadores Antônio Wedes Braga Plácido, Edil Mascate, PSC, Hernani dos Reis Souza, Hernani da Saúde, Podemos, Jean Eustáquio Magalhães Alves, MDB, José Marcelo Alves Borges, Marcelo Enfermeiro, Cidadania, Juscelio dos Santos, Patriota, Luciana Cândida Ribeiro de Aquino, Republicano, e Marcos Aurélio Ribeiro, Marquinhos Abraão, PSB. O excelentíssimo senhor presidente declarou aberta a sessão e solicitou ao segundo secretário que procedesse à leitura. Questão de ordem, presidente. A palavra, vereador. Gostaria que fosse suprimida a leitura da ata. Sim, vereador Marcelo. Vamos passar pela plenária. Vereador Juscelio. Favorável. Vereador Marquinhos Abrão. Favorável. Vereador Luciana Cândida. Favorável. Vereador Marquinhos da Feira. Favorável. Vereador Eduardo São Bartolomeu. Favorável. Vereador Marcelo da Saúde. A favor. Vereador Jean Eustáquio. Favorável. Vereador Hernando da Saúde. Favorável. Vereador Edir Mascate. A favor, presidente. Por 9-0 foi dado como lida a ata anterior. Aprovação da mesma. Vereador Juscelio. Favorável. Vereador Marquinhos Abrão. Favorável. Vereadora Luciana Cândida. Favorável. Vereador Marquinhos da Feira. A favor. Vereador Eduardo São Bartolomeu. Favorável. Vereador Marcelo da Saúde. Favor. Vereador Jean Eustáquio. Favorável. Vereador Hernando da Saúde. Favorável. Vereador Edim Mascate. A favor. Por 9-0 foi aprovada a ata anterior. Expediente da mesa diretora. Expediente da mesa diretora. 2.1. Convocação para sessões ordinárias do mês de dezembro de 2023. O vereador Gilmar de Oliveira Matos, Gilmazinho, presidente da Câmara Municipal de Cristalina, no uso de suas atribuições legais, convoca os servidores, vereadores, para as sessões ordinárias do mês de dezembro de 2023. Dia 1º de 12 de 2023, às 9 horas, sexta-feira, eleição da mesa diretora 2024. Dia 6 de 12 de 2023, às 9 horas, quarta-feira, dia 8 de 12 de 2023, às 9 horas, sexta-feira. 12 de 12 de 2023, às 9 horas, terça-feira. 14 de 12 de 2023, às 9 horas, quinta-feira. Quero aqui desde já dar as boas-vindas, um excelente dia à Vanessa, esposa do saudoso amigo aí, vereador dessa casa, presidente dessa casa, vereador Bernardo. Seja bem-vindo a esta Casa de Lei. Todos que nos assistem pelas redes sociais, um excelente dia a todos. Todo servidor desta casa, um excelente dia. Todos, que Deus possa nos abençoar sempre nessa jornada do dia a dia. Expediente dos vereadores. Questão de ordem, senhor presidente. Com a palavra. Gostaria que fosse dado como lido o expediente dos vereadores. Sim, vamos passar a plenária, vereador Marcelo Enfermeiro.
Aí, é mentiroso. Desculpa, desculpa que tem regime de urgência aqui. Regime de urgência. Tem que votar o regime de urgência aqui. Questão de ordem, senhor. Lei e votar. Lei e votar. O primeiro item aí. Pode ler aí, vereador. 3.1. Secretário. 3.1, processo número 2972/2023. Projeto de lei número 87/2023. Regime de urgência. Assunto: dá o nome ao hall de entrada da Câmara Municipal de Cristalina do vereador Bernardo Vaccaro Facnello. Autor: vereador Gilmar de Oliveira Matos Gilmazinho. Votar o regime de urgência. Vamos votar o regime de urgência. Vereador Marcelo Enfermeiro. Favor. Vereador Juscel. Favorável. Vereador Marquinhos Abrão. Favorável. Vereador Luciana Cândida. Favorável. Vereador Marquinhos da Feira. A favor. Vereador Eduardo São Bartolomeu. Favorável. Vereador Marcelo da Saúde. A favor. Vereador Jean Stack. Favorável. Vereador Hernando da Saúde. Favorável. Vereador Ed Mascate. A favor. Por 10 votos a 0, foi aprovado o regime de urgência do 3.1. Questão de ordem, senhor presidente. Quero, com a palavra. Antes que seja lido, dado como lido o resto dos expedientes vereadores, senão não vou poder fazer. Eu queria, se eu passasse ao plenário, que o item 3.3 pudesse entrar na ordem do dia. Item 3.6. Questão de ordem, senhor presidente. Gostaria que fosse retirada aqui da pauta 3.4, tendo em vista que essa indicação aqui não é de autoria do Poder Executivo, e sim da Saniago. Peço nossa assessoria também que considere e retira o pedido do vereador Hernandes, o 3.4. Vereador Jean, você pode me repetir, por favor, seu pedido? Pedir que o item 3.6 possasse passar os colegas aqui, o plenário, se possa entrar na ordem do dia. Sim, vamos passar na plenária o pedido do vereador do 3.6 para a ordem do dia. Vereador Marcelo Enfermeiro. Favor. Vereador Juscel. Favorável. Vereador Marquinhos Abrão. Favorável. Vereadora Luciana Cândida. Favorável. Vereador Marquinhos da Feira. A favor. Vereador Eduardo São Bartolomeu. Favorável. Vereador Marcelo da Saúde. Favor. Vereador Jean Eustáquio. Favorável. Vereador Hernando da Saúde. Favorável. Vereador Edir Mascate. A favor. Por 10 votos a 0, foi acrescido para a ordem do dia o 3.6. Questão de ordem, senhor presidente. Com a palavra, vereador. Não sei se dá tempo ainda, pediu o vereador Jean para assinar junto com ele a matéria 3.6. Com certeza. Uma honra. Questão de ordem, senhor presidente. Peço a... Já passou. Já passou? Você pediu por ordem do dia. Antes do ordem do dia. Você pediu. Vossa Excelência pediu por ordem do dia. Sim, aí eles não podem mais. Não pode mais. Então já passou para assinar junto. Vou pedir para colocar o 3.1, consultar a plenária para colocar na ordem do dia o 3.1. Vereador, passar para meu vice-presidente aqui. Então vamos votar aqui para a ordem do dia, o 3.1. Vereador Edir Mascate. A favor, presidente. Vereador Hernando da Saúde. Para a ordem do dia, o 3.1. Positivo. Vereador Jean Stack. Favorável. Vereador Marcelo da Saúde. Favor. Vereador Eduardo São Bartolomeu. Favorável. Vereador Marcelo, enfermeiro. Favor. Vereador Juscel. Favorável. Vereador Marquinhos Abrão. Favorável. Vereadora Luciana Cândida. Favorável. Vereador Marquinhos da Feira. Favorável. Por 10 votos a 0, foi acrescido para a ordem do dia 3.1.
Peço que abra 30 segundos para o uso da palavra. Juscelio, presidente. Hernani. Marquinhos Abrão. Com a palavra, vereador Juscelio. Muito bem, senhor presidente. Quero aqui fazer as minhas menções, dar as boas-vindas a todos que se encontram aqui no plenário desta casa, Flitz Mombo, aqui na Câmara, plenário Flitz Mombo, também a você que nos acompanha pelas redes sociais. Então, o que me traz no uso da palavra nesse dia de hoje, nessa penúltima sessão do mês de novembro, são dois assuntos, senhor presidente. O primeiro assunto que me traz é, essa semana eu recebi uma ligação e a gente, quando não tem o contato, a gente fica meio preocupado, né, vereador Edinho? Quando a gente vê um número que a gente não tem o contato, né? Mas, enfim, estava eu na minha casa almoçando e insistiram na ligação e eu acabei atendendo. E a pessoa que estava falando comigo, senhor presidente, é uma senhora chamada Valéria, que é lá da Casa de Apoio de Goiânia, assim, me questionando a respeito de uma denúncia que foi feita pelo MP contra a Casa de Apoio. Está aqui nas minhas mãos. Processo extrajudicial 2023-00437688. Aí ela pegou, eu peguei e disse a ela, mas o que que leva a senhora a pensar que foi eu que fiz a denúncia? Ah, me falaram que foi você. Eu falei, não, eu tenho todo o meu respeito à Casa de Apoio, porque o próprio nome já diz apoio, que dá todo o suporte às pessoas com problemas de saúde aí em Goiânia. Então, eu dou todo o apoio com relação à infraestrutura para suportar, para dar o apoio a todas as pessoas que vá aí em tratamento. Aí eu peguei e ainda perguntei para ela, mas por que que a senhora está me perguntando? Ah, porque é em caráter sigiloso, está aqui, tipo de está com sigilo a denúncia. Eu falei, minha senhora, então a senhora pode descartar que não fui eu, porque eu nunca serei covarde de fazer qualquer denúncia ao MP e me esconder atrás do sigilo. Porque a minha função como vereador, não só a minha, como dos meus 11, como dos mais 10 que faz parte dessa atual legislatura, nós só temos duas funções: legislar, criar leis e fiscalizar os atos do prefeito. Então, quer dizer, se eu não puder exercer essas duas funções, eu não faço jus ao cargo. Então, a senhora pode ter certeza. Aí, inclusive, ela ainda me disse que quem falou com ela, que havia sido eu que havia entrado com isso, ela ainda citou o nome, disse que foi a Nara, que lá que faz lá as concorrências, as licitações. Enfim, então não vou esticar o assunto, não vou tomar satisfação. A única coisa que eu quero deixar claro para toda a população de Cristalina e para os meus pares que aqui estão, que todo e qualquer pedido de ajuda que eu fizer ao MP, vai estar lá o meu nome, Juscelio dos Santos. Jamais, então, se vocês virem qualquer denúncia do MP com sigilo, vocês podem ter certeza que não fui eu, tá bom? E todo o meu respeito e toda a minha consideração à Casa de Apoio, que dá suporte a todos aqueles que estão em tratamento com a pactuação lá dentro de Goiânia. Muito obrigado, e seria essas as minhas palavras no que diz respeito a essa denúncia do MP. E o segundo assunto, como essa é a nossa penúltima sessão desse mês de novembro, dia 30 estaremos aqui reunidos para que
entregar o título de cidadão e a comenda a Regis Barrichello e também a homenagem da vereadora Sandra. Eu não poderei estar presente, mas eu fiz uma única indicação para Priscila Moreira, que é irmã da Leila, nossa funcionária querida aqui da Câmara, para ela ser contemplada com o comenda Regis Barrichello. Pedi ao meu amigo, meu companheiro aqui, Marcelo Enfermeiro, que neste ato da entrega me representasse, pois eu tenho outro compromisso justamente no dia 30, e me sinto assim muito honrado em poder ter feito esta homenagem para essa pessoa, para Priscila, uma pessoa altruísta, uma pessoa que, através da sua doença, do câncer de mama, uma jovem de 37 anos, e hoje está aí, com seu testemunho, escrevendo livros, levando mensagens não só para as mulheres que faz tratamento em cristalina, mas por todo o Brasil. E para concluir, seu presidente, dizer que ela tem uma rede social intensa e que ali ela dá todo o testemunho dela e força para aquelas pessoas que estão fazendo o tratamento de câncer. Marcelo, muito obrigado por você ter dito sim e prestar a homenagem para a Priscila aqui no dia 30, meu amigo. Muito obrigado. Obrigado, senhor presidente. Com a palavra, o vereador Hernandes, da Saúde. Senhor presidente, nobres colegas, público que nos assistem pelas redes sociais e que se fazem presente aqui nessa Casa de Leis, bom dia a todos, bom dia em especial para os funcionários dessa casa, que sempre prestam excelente serviço para a nossa essa Câmara aqui, para que a nossa cidade possa progredir cada vez mais. Senhor presidente, essa semana tivemos dois eventos importantes aí sobre a consciência negra, um evento aqui na Câmara, onde o Emerson Topazio, do grupo Abadá Capoeira, pediu ajuda para a gente fizemos uma parceria com ele, ajudamos ele aí nos trabalhos. Foi um evento muito importante sobre conscientização sobre o racismo. E tivemos também o evento da Procuradoria da Mulher, através da vereadora Luciana, onde tivemos a honra de participar com ela lá nesse evento muito importante também, que levou qualidade e dignidade para todas aquelas pessoas que, por uma forma ou outra, desacreditam no bem-estar de uma pessoa negra. E parabéns, Luciana, parabéns ao Emerson, parabéns à professora Sueli, à professora Lúcia, que sempre estão lutando em busca dessa causa aí, que é uma causa nobre, é uma causa que realmente precisa ser divulgada, discutida, valorizada, pois, queira ou não, ainda existe racismo no Brasil, existe racismo no mundo. A gente acompanha aí pelas redes sociais, a gente vê o Vinícius Júnior sofrendo aquela série de ataques lá de racistas, pessoas que acham que são melhores do que os negros, e pelo contrário, ninguém é melhor do que ninguém. Todos nós temos os nossos valores e todos nós temos que lutar para uma vida melhor, para ser melhor na sociedade. Com isso, a gente cada vez prova que a gente não está ocupando espaço de ninguém, mas sim o nosso espaço. A gente está buscando ser o que a gente sempre sonhou e sempre mereceu ser, através de esforço, através de dignidade, né? Que o Brasil começou, igual o professor Waldson falou, através de negros, né, sendo escravizados. Eu não sou descendente de escravo, né? Meus ancestrais foram escravizados. Pelo contrário, a gente não é escravo e nem vamos ser escravos de ninguém. A gente tem certeza que cada vez a gente vai ocupar mais espaços perante o Brasil, perante o mundo. Senhor presidente, também quero também relatar aqui, ontem tive mais uma vez lá na ANAEL, cobrando solicitações e respostas sobre aquela energia do PA Poço Grande. Mais uma vez, venho aqui cobrar desse pessoal da ANAEL que tome providência, fiscalize a Equatorial, pois já tem 13 anos que esse pessoal está na mesma demanda, nessa falta de energia, e vai ficar mais quantos anos com essa falta de energia?
também tem recebido cobranças, várias cobranças, incansavelmente, dos moradores da cidade, através de falta de energia. Inclusive, no Marajó também vem essa falta de energia. E agora também tem cobranças através da Saniágua, que está faltando água na cidade, não está tendo resultados, as cobranças da gente aqui. Proponho aos nobres colegas aqui que nós fizemos uma reunião aqui e possamos fazer uma audiência pública, tanto com a Equatorial quanto com a Saniágua, para trazer resposta para os moradores, pois os vereadores estão cobrando, vários vereadores cobram a mesma coisa e não tem resposta deles. A resposta é só que está estudando, que vão fazer, que vão acontecer, e nunca termina esse estudo e nunca mostra nada concluído para a população. 13 anos estudando e não tiveram resposta para o pessoal do Poço Grande. Até quando eles vão ficar sem energia? E esses esgotos aqui na cidade? Tem uma rua aqui, na Rua Araguaia, que já tem mais de 2 anos que está um vazamento de água lá. Já pedi, já levei o Clênio, o gerente da Saniágua lá, falou comigo que na outra semana ia tomar providência. Até hoje, já vai para mais de 2 anos que esse vazamento está lá. Só que eu falei com o Clênio, já tem 4 meses. Com 4 meses não der para dar uma resposta para a população resolvendo esse vazamento. Vai dar quando essa resposta? Vai ficar até quando esse vazamento? Ai, falta água na torneira, mas vazamento na rua, todas as ruas da cidade praticamente tem vazamento. É uma falta de respeito com o contribuinte, com as pessoas que pagam essa água e essa rede de esgoto. Muito obrigado. Com a palavra, vereador Marquinhos Abrão. Eu primeiro, faço. Eu pedi primeiro. Na realidade, ficou tão junto. Tão junto que o do Jean, eu estava olhando para ele, acho que nem saiu no microfone. Então, mais o menino. Pode ser. Exatamente. Por isso que vocês pedem junto aí, aqui saiu aqui como Marquinhos terceiro. Tá bom, não tem problema. Tá. Mas. Dá para falar os dois juntos? Vamos falar os dois juntos, Marquinhos. Ô. Presidente, novos colegas, público presente, saudar aqui minha amiga Vanessa, agradecer pela presença na sessão, todos que estão nos assistindo. Quero aqui deixar aqui os parabéns à nossa Câmara do Esporte Cristalina, ao presidente Jumazinho, recebido o prêmio lá de melhor presidente do entorno, também ao nosso vereador Jean, destaque também, recebeu também lá o troféu, e dizer que enquanto vereadores foi um encontro muito produtivo. Foram várias palestras que realmente trouxe à luz muitas coisas que nós temos que trabalhar, temos que fazer. E uma coisa bem clara que deixou lá no curso, o vereador, nós desempenhamos nosso papel, nós não somos executivo. Muitas vezes as pessoas pensam que o vereador pode executar, que o vereador pode chegar lá fazer, dar dinheiro, dar isso, dar aquilo. Essa não é a função do vereador. A função do vereador é ir lá, é trabalhar, é buscar o melhor para a cidade, é fazer parcerias realmente boas para a nossa cidade. E foi colocado também lá sobre essas denúncias que são feitas ao MP, à TCM. Às vezes o MP e TCM que não aguenta mais vereador todo dia lá fazendo denúncia infundada. Se tem denúncia, seja denúncia de fundamento, a denúncia que realmente vai apurar, e não fazer denúncias todo dia em MP e todo dia em TCM, levando denúncias que são infundadas e que não vai levar a lugar nenhum. Como foi feita aqui essa denúncia que tem contra a Casa de Apoio, onde o novo colega demonstrou realmente que não foi ele, que tudo ele assina, a gente fica aqui preocupado, porque a Casa de Apoio vem fazendo um grande trabalho para a nossa comunidade, está atendendo o nosso povo, o prefeito Daniel tem dedicado um carinho muito grande com toda a sua equipe, a nossa Casa de Apoio. A Casa de Apoio atende a comunidade cristalina. Tem um ônibus que sai aqui todo dia, para levar o pessoal para fazer exame, fazer consulta. Tem um almoço de primeira qualidade, que as pessoas lá almoçam, jantam. E o atendimento da Casa de Apoio é padrão. Como nós tínhamos na época do ex-prefeito Antonino, que infelizmente na época do ex-prefeito Otier, a reclamação era grande, muito grande sobre a Casa de Apoio. Então, denúncia é para ser investigada. Eu sempre digo, ninguém pode ser condenado
ninguém pode ser considerado culpado sem o direito de defesa, sem o direito de resposta e sem ser julgado. Falar é fácil. Falar que fulano roubou, fez isso, fez aquilo, é fácil. Agora, provar é diferente. Então, ninguém pode ser condenado. Ninguém pode ser jogado às traças, falar que é bandido, que é ladrão, que é isso. Isso é um direito de defesa, isso é um direito de mostrar realmente o que aconteceu. Porque hoje o que acontece, até no curso foi bem colocado. O que acontece hoje em dia? Joga na rede social lá que vereador tal é bandido, fez isso, fez aquilo. Já acaba com sua imagem. Para você voltar atrás, conseguir mostrar realmente que não é, é complicado. Muito complicado. Mas quando você põe uma coisa boa, calçamento da rua tá feliz, pode olhar lá, é poucas curtidas, é poucas pessoas que vão lá e comentam. Mas comenta assim que o vereador está fazendo isso ou aquilo, obrigou, fez aquilo. Chove de curtida, de falação, de tudo. Então foi muito bem colocado no curso. Tudo hoje em dia é lei. Essas pessoas respondem, não ficam ilesas mais, igual era antigamente. Respondem, podem ser presos. A eleição foi bem clara lá, que ele demonstrou as eleições do ano que vem. Aqui para todos já foi confirmado lá. É 12 candidatos por partido. Tá? Cada partido poder lançar 12 candidatos. 4 tem que ser mulheres. E que foi bem colocado lá. Não vão admitir laranjas. Não vão admitir colocar a mulher só por colocar para ser laranja. Foi colocado lá no curso. Os promotores, os juízes do tribunal estão todos atentos. Tem deputado que pode perder o mandato, tanto estadual como federal. Foi colocado lá, estão sendo investigados, podem perder o mandato. Inclusive a soma dos votos, estão refazendo também. Se o STF aprovar um deputado federal que entrou em Brasília, em Goiás vai ter alteração no quadro de deputados federais também. E isso vai valer também até para nossas eleições. Como se diz, vereador, nós é, só serve para isso. Né? Eles pegam, fazem o que querem, da forma que quer, e o vereador que tem que aguentar e ir para a eleição e sujeitar ao que eles querem. Porque 12 candidatos para o partido, na calada da noite, de uma hora para outra, sem ninguém saber nada, foram lá e mudaram assim, caladinho. Então, eu queria dizer isso aqui, na tribuna, estou com febre, gripado, mas estou aqui cumprindo minha função, e agradeço a todos os colegas vereadores, por ontem foi um curso muito bom, esses 2 dias, a Câmara está de parabéns, e vamos continuar o trabalho. Obrigado, presidente. Parabéns. Com a palavra, vereador Jean Stack. Bom dia, senhor presidente, nobres colegas vereadores, público que nos assiste pelas redes sociais, aqui em especial no dia de hoje, em nome do meu grande amigo Caio, cumprimento todos os nossos colegas de trabalho da APAE, do projeto Conviver, projeto muito bacana, primeira Câmara do Brasil a ter esse projeto, é a Câmara de Cristalina. Meu grande amigo Zé Baiano, seja bem-vindo a essa Casa de Leis, Casa do Povo, seja sempre muito bem-vindo. Nossa grande amiga Vanessa, aqui é um dia muito especial, nosso grande amigo Bernardo, que o qual Deus não quis que ele estivesse ao nosso lado nesse momento de hoje, mas com certeza, através do nosso presidente, dos colegas vereadores, ele será eternizado nessa Casa de Leis, onde ele amava tanto e tanto se dedicava em nome do povo de Cristalina em ajudar as pessoas. Eu fico muito feliz por essa indicação, e deixar o meu voto favorável a você, seus filhos, ao Bernardo e à família do Bernardo. Bem, no dia de outro, pegando o gancho da palavra aqui do nosso vereador Marquinhos Abrão, curso muito importante, o qual todos nós que temos cargos públicos, eletivos, eleitos pelo povo, vamos ter que estudar muito, se queremos ir para outra eleição. Falar o que quer na rede social ou nas esquinas agora, vai ficar muito difícil. É proibido até você citar o nome do outro candidato, deixando de falar de você para falar do outro candidato, o que ele fez ou deixou de fazer, ou usar um ex-gestor para você conseguir voto. Foi juízes, desembargadores,
TCM, que passou no curso lá, foi bem claro que as regras mudaram e vão ser muito rígidas, tanto para as pessoas que estão começando agora, que querem se candidatar, quanto nós que já temos cargos, vai ficar muito fiscalizado pela Justiça Eleitoral, que eles vão estar em cima mesmo. Às vezes, as pessoas chegam no calor da eleição, no desespero de querer conquistar um voto, coloca palavras, coisas que não podem provar. Isso vai dar cassação de mandato, vai dar processos judiciais e até mesmo reclusão, se forem julgados. Então, quem quer ser candidato tem que mostrar o trabalho dele, falar dele, o que ele quer para a cidade, o que ele quer para o povo, e não perder tempo falando do companheiro. E, às vezes, agora, até uma postagem mal feita do próprio candidato, ele não conseguindo se explicar por que ele fez aquilo, ele pode ter a sua registro de candidatura cancelado e cassado em qualquer momento dentro do período eleitoral. E eu fico muito feliz por isso. Eu quero parabenizar a Justiça Eleitoral, o qual vem trabalhando firme para termos eleições com honestidade. O povo cansou de fake news, o povo cansou de mentira, o povo cansou daquela brigalhada que tinha. O povo quer político que vem, que faz e que fala a verdade e que faça compromissos. Isso é muito bom para o Brasil. Isso é muito bom não só no nosso âmbito municipal, mas políticas públicas feitas com respeito, com seriedade e tirando os aproveitadores que querem entrar em eleições para ser beneficiado ou se beneficiar propriamente, isso é muito importante. E no dia de ontem, senhor presidente, muita alegria a gente participar aonde pela UVG, né, União dos Vereadores do Estado de Goiás. Eu fui condecorado como destaque do Estado por algumas questões que aconteceu em Cristalina. Um deles, bem explicado pelo presidente, é o nosso projeto do Castramóvel, que é o único do Estado de Goiás em funcionamento. E eu não posso levar esse mérito sozinho. Todos os 10 colegas vereadores aqui acreditaram nisso. Todos os 10 vereadores cobraram isso. Se o Castramóvel hoje funciona, se nós somos o único do Estado do Goiás funcionando, dentro da legalidade, porque todos participaram. Já é só um nome que foi lá receber esse troféu, mas, com muita humildade, deveriam ter 10 troféus pelo Castramóvel, um na frente de cada um de vocês. Ninguém faz história sozinho. Essa história foi feita com o Executivo, com aqueles meninos que estão lá lutando todo dia, cuidando dos nossos animais de rua. E eu estou muito feliz pelo dia de hoje, por isso. E também, senhor presidente, por ter colocado a Câmara de Cristalina, 6 milhões de reais que nós devolvemos juntos, que é um mérito nosso, que todos nós cortamos gastos, não é só do presidente Ian, e nós temos o primeiro do Estado de Goiás, por isso nós fomos contemplados no dia de ontem. Conclua, vereador. Com essa honraria da União dos Vereadores do Estado de Goiás. É isso, senhor presidente. Quero também, nesse dia especial, após 2 dias em Goiânia, né, trazendo aí um pouco de conhecimento para as próximas eleições de gestão pública, para desenvolvimento do nosso município. Foi muito interessante participar, já citado pelos colegas vereadores. Quem teve a oportunidade de participar, eu tenho certeza que aproveitaram bastante. E, na outra oportunidade, quem não participou, acredito que ainda tem espaço para poder participar, de suma importância, principalmente quando foi falado e citado quanto às fake news. Fake news hoje vem destruindo todos os trabalhos de pessoas que queiram trabalhar. Inclusive, já deixar aqui de antemão dos nossos colegas vereadores e também ao público que nos assiste. As pessoas não contentam com o destaque das pessoas e começam a distribuir fake news. E nós nunca vamos verificar, e já registramos um boletim de ocorrência, apresentamos o Ministério Público e apresentamos na Assembleia Legislativa contra qualquer que for que moveu fake news. E a Justiça tem que rastrear e pegar
contra a essa casa, onde foi citada aí algumas bagatelas, né, de R$61 de litro de leite. Não vamos permitir nunca que pessoa que senta numa cadeira pública para dizer que está defendendo e trabalhando em serviço público, que vem desonrar essa casa. É dever da minha pessoa zelar e cuidar da imagem dessa casa de lei de Cristalina, quando estiver sentado nessa cadeira. Ninguém vai manchar e vai ser penalizado, sim, com certeza, crime civilmente, quem for de direito. Nós temos trabalhado dia após dia, com muita transparência, que está ali nossa logo, trabalho e transparência, e nós fomos contemplados e homenageados pela UVB como vereador destaque do entorno. O entorno hoje, vocês têm conhecimento, que é uma população imensa, vários municípios, e eu fiquei muito feliz por essa honraria. Essa honraria, claro, divido com todos os colegas vereadores e com todo o município de Cristalina. Está aqui, né, o troféu destaque, belíssimo o troféu, que é onde traz a imagem do nosso piqui, né, brilhante. Depois vamos fazer uma foto junto. Está aqui o certificado, né, e após a entrega das 16 horas, às 18 horas ontem, lá em Goiânia, tivemos também um convite, que a gente conheceu um projeto, né, Projeto Ativista do Bem, Brasil Pro África, e a gente está tentando conhecer, e nós fomos homenageados também ontem, lá em Brasília, por volta das 21 horas, né, com um certificado aqui de honraria, né, e nós ficamos muito gratos por esse momento, de estar sempre trabalhando para o desenvolvimento da nossa querida cidade, Cristalina. Nós, quando falamos da nossa querida Cristalina, tem muito orgulho de dizer que nós somos aí uma cidade de oportunidade. Estamos aí chegando em indústrias, tivemos aí uma novidade agora da usina de álcool, que vem aí gerar mais emprego. Então, temos que ficar muito feliz por esse momento ímpar de Cristalina, e nós ficamos mais felizes ainda quando nós conseguimos alcançar a nota 100 pontos em transparência legislativa, claro. Que tudo isso tem nosso trabalho aqui do nosso servidor, que quer contribuir com eles também, o nosso servidor desta casa, de A a Z. Agradeço a todos pelo carinho, pelo trabalho de cada um de vocês, tem o nosso carinho, o nosso respeito sempre. E dizer que nós vamos continuar firme, não são as fake news que vão aí tentar destruir um trabalho que a gente vem fazendo. Nós somos geminiano, e geminiano não desiste nunca. Você pode ter certeza, vamos levar o nome de quem que for preciso, junto à Polícia Civil e ao Ministério Público. Nós, agente público, igual foi falado pelos colegas vereadores, todos acham de direito de estar denunciando no TCM ou Ministério Público, desde que tenha fundamento, né? Fico tão triste aqui citado, né? Valéria, temos que descobrir quem é essa Valéria, porque a casa de apoio, eu tenho orgulho de visitar por várias vezes a casa de apoio, né? A casa de apoio hoje, a gente chega lá e vê a felicidade do cidadão de Cristalina, que está sendo, acolhido, né, pelo município, não só com alimentação, mas com toda uma estrutura física, né, também, e também com todo o transporte, toda uma equipe treinada para poder levar um assistente social com qualidade para dar acesso ao cidadão, ao serviço público dentro de Goiânia. E tem pessoas que, infelizmente, por um pequeno detalhe, eu acho que trazer num diálogo, numa conversa, pode ser resolvido, ele prefere fazer uma denúncia no Ministério Público. Mas o Ministério Público está lá para acolher as denúncias e apurar. Tenho certeza que vai passar por simplesmente mais uma denúncia infundada, mas ficamos aí agradecidos e agradeço aqui imensamente, Zé Ailton, pelo seu trabalho lá na Casa de Apoio, conto conosco sempre aqui, todo servidor daquela casa, né? Mas a gente fica triste, sim, com o cidadão que faz essas denúncias, né, infundadas. Tem que ser apurado mesmo, tenho certeza que hoje tem um ônibus executivo, um ônibus leito,
com qualidade dos nossos munícipes para ir até Goiânia, com qualidade, tem trabalho dessa casa aqui também, com muitas devoluções feitas, aí, chegando a 8 milhões de reais para a saúde, educação e infraestrutura. Então, beneficia toda essa questão de saúde, seja até o transporte, um ônibus executivo, para levar o cidadão até Goiânia para poder fazer um exame mais detalhado, né? E a saúde nossa vem aí com crescimento, agora o nosso tomógrafo, né, acabado de ser instalado, tenho certeza que daqui 15 a 20 dias o cidadão não vai depender mais aí de uma clínica, né, a não ser nos períodos de manutenção, de sair, fazer uma tomografia. Isso é de muita excelência, isso é crescimento, isso é avanço. Então, nós ficamos muito felizes e nós vamos estar aqui defendendo o que é correto sempre, pode ter certeza. E quanto às campanhas antecipadas, eu citei várias vezes aqui, nessa tribuna, nessa casa, que nós fomos eleitos para trabalhar até 31 de dezembro de 2024. E o período eleitoral, automaticamente, ele vai chegar. E nós corremos sério risco de pessoas antecipado aí, que foi citado muito no curso, as campanhas antecipadas. E é crime. Então, eu fico muito feliz de ter participado, ter tido esse um pouco de mais conhecimento. O vereador, ele é para choque de tudo, né? Igual foi citado aqui. O vereador tem que enfrentar todas as situações do nosso município. E você tem que ser correto sempre. Mas o pessoal que vai lá em cima e vota uma lei desfavorecendo uma chapa, um partido, ele vota na calada da noite. E nós temos que acatar. Eu acho que por isso, a partir de hoje, já pedi minha assessoria para entrar em contato ali com a assessoria da União dos Vereadores, UVB, e vamos associar na União dos Vereadores para poder nos defender, para poder ser mais forte. A FGM hoje é o quê? Dos municípios, com os prefeitos. Tem força. Por quê? Porque são associados na FGM. Então, nós temos que ter essa honra de ter ali procuradores jurídicos que defendam à altura os vereadores. Por isso, vamos ver aí o custo disso tudo e vamos filiar a União dos Vereadores, para ter qualidade de respaldo quando qualquer colega vereador precisar. Então, é isso. Fico muito feliz, agradecer aqui a presença da Vanessa. Obrigado por você comparecer, atender o nosso pedido. É uma singela homenagem, mas eu tenho certeza que de onde ele estiver, Vanessa, o Bernardo, ele está melhor do que qualquer ser humano aqui em cima dessa terra. Você pode ter certeza que lá não há maldade, lá não tem aquele quanto pior será para me se promover, lá só tem paz e amor que está junto do lado do Criador. E nós aqui, quanto na terra, queremos fazer uma singela homenagem ao vereador Bernardo, que foi reeleito. Com certeza, naquela próxima legislatura, 2020, ele seria eleito e conduzido de volta a esta casa, mas não foi permitido pela permissão de Deus. Porque nós, tudo que fazemos aqui tem que ter a permissão de Deus. Tenho certeza que ele está fazendo aí aquela pessoa alegre, extrovertida, sensato. Tenho certeza que vai ser uma singela homenagem ali na nossa recepção, que nunca houve nenhuma recepção à altura do cidadão de Cristalina. Então, hoje a gente vai votar e vamos inaugurar no dia 30. Faça aqui desde já o convite, já deve ter chegado para você e a família do Bernardo, já falei com o doutor João, e vai ser uma honra receber vocês aqui no dia 30, para a gente descerrar a placa juntos. Tá? Então, quero agradecer a todos que nos assistem pelas redes sociais, um excelente dia a todos, e vamos suspender a sessão por 10 minutos para dar parecer do projeto. Com a palavra. Questão de ordem, se possível, consultar o plenário para nós fazer a sessão das 14 horas, às 11 horas. Sim, tem que ter um intervalo, né, um pouquinho. Eu acho que nós podemos, depois que votar, né, a matéria, a gente... Então, vamos consultar o plenário. Vereador Marcelo Enfermeiro. Favor.
Vereador Juscelio. Favorável. Vereador Marquinhos Abrão. Favorável. Vereador Marquinhos da Feira. A favor. Vereadora Luciana Cândida. Favorável. Vereador Eduardo São Bartolomeu. Favorável. Vereador Marcelo da Saúde. A favor. Vereador Jean Eustáquio. Favorável. Vereador Hernandes da Saúde. Favorável. Vereador Edir Mascate. A favor. É por 10 votos a 0. A próxima sessão será às 11 horas da manhã. Vamos interromper por 10 minutos para aparecer no projeto.
retornando aos trabalhos. Parecer da Comissão de Constituição, Justiça e Redação Final, parecer pela aprovação. Relator, vereador Eduardo Rodrigues de Souza, Eduardo São Bartolomeu. É meu. Então passo a presidência aqui para o vereador Marquinhos da Feira. Parecer das comissões, da Comissão de Justiça, Comissão de Constituição, Legislação, Justiça e Redação Final. Parecer pela aprovação, relator vereador Eduardo de Souza, Eduardo Rodrigues de Souza, Eduardo de São Bartolomeu. Antes, então, aqui, fazendo a correção, peço ao secretário que faça a leitura do 3.1. Processo número 2972/2023. Projeto de lei número 87/2023. Regime de urgência. Assunto: dar nome ao hall de entrada da Câmara Municipal de Cristalina do vereador Bernardo Vaccaro Facnello. Autor, vereador Gilmar de Oliveira Matos Gilmazinho. Parecer da Comissão de Constituição, Legislação, Justiça e Redação Final. Parecer pela aprovação, relator, vereador Eduardo Rodrigues de Souza, Eduardo de São Bartolomeu. Esta comissão é pela aprovação. Passo a palavra ao autor da matéria, vereador Gilmar de Oliveira Matos Gilmazinho. Obrigado, senhor presidente. Colegas vereadores, quero, nesse momento, pedir o apoio dos colegas vereadores, que voto favorável. É uma singela homenagem ao nosso ex-presidente dessa casa, vereador Bernardo Vaccaro, que tinha um brilhante trabalho, passou aqui como vereador, foi reeleito, tinha aí uma grande expectativa de ser eleito na próxima legislatura, 2020-21-24, mas infelizmente foi interrompido. Então, por isso, a gente está aí fazendo uma inauguração da recepção para acolher o cidadão, e a gente buscou, junto aos colegas, familiares, e justo a gente fazer essa singela homenagem ao nosso amigo, ficar ali no destaque, na entrada do hall da Câmara, né, para poder ser homenageado. Então, por isso, eu peço aí os colegas vereadores que votem favorável. Obrigado. Mais algum vereador gostaria de comentar a matéria? Eu gostaria, senhor. Com a palavra, o vereador Marcelo Enfermeiro. Eu gostaria de parabenizar o vereador Gilmar aí por esse reconhecimento. Bernardo, que nem diz ele, né, Vanessa? Respiro política, amo política. Então, assim, nada mais justo do que... Ele falava que por ele, ele ficava aqui até 24 horas, se pudesse. Então, o nome dele ser eternizado nessa casa, Vanessa, que você também sinta-se honrada, né? Tudo que ele foi... E tanto que ele lutou também pelo povo de Cristalina. Então, assim, um belo reconhecimento. Eu achava que já tinha que ter sido indicado. Todo mundo, não é mistério e nem segredo para ninguém aqui, que o nome dele já tinha que ter sido eternizado. Mas para a gente ver como as coisas acontecem na vontade de Deus. E eu acho que hoje, se ele pudesse escolher, ele escolheria que seria ser eternizado aqui na Câmara. Então, assim, parabéns, presidente, por ter... dado essa homenagem mais que justa, uma pessoa que também lutou tanto pelo povo de Cristalina. Parabéns. Obrigado, vereador. Mais alguém? Eu, senhor presidente. Com a palavra, vereadora. Presidente, gostaria de parabenizar aqui o vereador Mazin pela indicação à Vanessa. Merecido, né? Todo mundo sabe da admiração que eu sempre tive pelo Bernardo, né? Então, é mais do que justo. Merecido. Parabéns. Mais alguém? Gostaria, presidente.
palavra, vereador Juscelio. Muito bem, parabenizar aí o vereador Gilmazinho por essa indicação e congratular com você, Vanessa, extensiva a toda a família, a dona Neri, que se encontra lá em Balneário. Eu tenho certeza que nesse instante ela está lá chorando por esta emoção, tá? E assim, e como o Marcelo disse, né, o Bernardo vivia política 24 horas do dia e em debate intenso. Então, uma simples, mas com imensidão e grande demais, esta homenagem ao seu esposo, ao grande Bernardo, literalmente grande Bernardo, tá? Parabéns, obrigado pela presença, parabéns, Gilmar, por essa homenagem ao nosso saudoso vereador. E a gente sabe a dificuldade que é para conseguir um voto e a responsabilidade que cada um de nós temos aqui de pensar que a pessoa saiu de casa, foi lá no dia da eleição para depositar o voto no Bernardo, no Marcelo, no Marquinhos, no Gilmar. Então, a gente sabe a dificuldade que é. E pelos mandatos que o Bernardo teve, mais do que justo essa singela homenagem. Parabéns, obrigado pela presença, parabéns, presidente. Mais alguém? Gostaria, senhor presidente, Marcelo da Saúde. Uma palavra. Senhor presidente, novos colegas vereadores, porque nos assiste aqui presente, cumprimentar a Vanessa, servidores, público das redes sociais. Parabenizar o vereador Gilmazinho pelo ótimo projeto, ótima lembrança do nosso saudoso vereador Bernardo Facnello. Tenho ótimas lembranças dessa família. Quando eu cheguei aqui na região cristalina, essa família me ajudou, me deu um apoio. Eu sou grato por isso, sempre serei grato. Eu sempre falava para o seu João, Bernardo, para a família dele, sempre serei grato a essa família, porque quando eu cheguei do Nordeste aqui, essa família me ajudou, me acolheu, me deu a mão, e hoje estou aqui, como vereador, fazendo trabalho no nosso município. Então, tenho o meu voto, tenho o meu apoio, e sempre terá. Parabéns, com certeza, uma grande homenagem a essa pessoa tão especial. Obrigado, presidente. Mais alguém? Gostaria, senhor presidente. Com a palavra, vereador. Parabenizar o vereador Gilmazinho por essa linda homenagem aí ao nosso amigo, né, o eterno Bernardo, né, você, Vanessa, e toda a sua família. Como se diz, né, por destino da vida, as fatalidades, né, aconteceu, perdemos aí o Bernardo, mas com certeza ele está feliz por nós estar aí, através do vereador, homenageando ele, né, deixando o nome dele nessa casa de lei. A gente via a alegria dele, o tanto que ele transbordava alegria, assim, incentivava. O Bernardo era uma pessoa, assim, que eu acho que, mesmo nos momentos difíceis da vida, mas ele sempre demonstrava aquela alegria, aquela força, aquela garra, né? A gente parceiro de partido, né? E a gente fica muito feliz em poder contribuir o nosso voto, né? Que Deus possa abençoar você e a sua família, né? E com certeza o Bernardo está muito feliz e a gente só tem a somar também, e é uma gratidão e a felicidade também. A gente fica muito feliz por estar fazendo parte dessa homenagem. Muito obrigado. Mais alguém? Eu gostaria, senhor presidente. Com a palavra. Quero aqui parabenizar o nosso presidente, vereador Gilmazinho. Não deveria ser diferente, uma obra tão importante para a Câmara, e está eternizado o nome do nosso grande amigo Bernardo, o qual, Vanessa, aqui a gente começa a relembrar, me lembro do Bernardo chegando na pizzaria, e aquela farra, né, o Bernardo, que era uma vibração extrema por onde passava, uma energia tão boa, maravilhosa, né, um entusiasta de tudo que traziam para ele de ideia. Ele não falava não, falava, vamos embora e vamos junto, e já ia, partia para cima para poder fazer. Dos poucos políticos que eu vejo que amava tanto assim o que fazia, sabe? Porque ele vivia aquilo 24 horas. Não tinha tempo ruim para ele. Um grande amigo que eu tinha, como eu disse, não foi de política, né? Um dos meus grandes incentivadores para me candidatar foi o Bernardo. Ele falava, eu quero ser candidato, e você vai ter que ser candidato também na próxima, Jean. Vamos junto, eu quero estar com você. Deus viu que o caminho dele, ao lado dele, é bem melhor, mas eu tenho certeza que hoje o céu está em festa. A ligação dele com o Sr. João
era tão grande aqui, o companheirismo, a cumplicidade dos dois, que eu tenho certeza que nesse momento os dois estão lá em cima, um de mão dadas para o outro, e mostrando lá, ó, seu reconhecimento, meu filho. O João, que era um grande incentivador dele. O Bernardo merece muito nós eternizarmos o nome dele. Todos nós vamos passar por essa terra, todos nós vamos passar por essa casa aqui, outros virão, mas você ser eternizado por coisas boas que você fez aqui, eu acho que é o que vale a pena ter passado por essa terra. Eu acho que o Bernardo deve estar muito feliz hoje, porque ele plantou coisas boas aqui. Ele deixou amizades e deixou lembranças que jamais serão esquecidas. Para você ver, começamos aqui uma conversa e eu já estava lá atrás pensando, Bernardo fazendo formatura de pizzaria com a molecada e aquela... Olha, olha como a gente relembra as coisas boas, né? Porque ele foi uma pessoa boa. E ele merece, sim, estar aqui. E meu voto é favorável. Se fosse 1000 votos, 1000 vezes eu votaria que o nome dele esteja ali na frente da Câmara Municipal de Cristalina pela eternidade dessa Casa de Leis. Parabéns, senhor presidente. Obrigado. Mais alguém? Gostaria, senhor presidente. Com a palavra, vereador. Senhor presidente, novos colegas, por presente, Vanessa. Parabéns, vereador Gilmarzinho, presidente dessa casa, por esse projeto de lei. O Bernardo era um grande amigo, companheiro. A gente sentiu uma falta muito grande. A paixão que ele tinha por essa casa aqui, pela Câmara, a gente sempre conversava, viu, mais ele, é a mesma que eu tenho. A gente tem um carinho grande, um amor grande por essa casa. A gente até brincava que nós dois queríamos ser enterrados aqui, ó, no plenário. Era a brincadeira da gente, fazia. Para depois participar da sessão à noite. Mas aí o nosso amigo e irmão, vereador Bernardo, Deus o levou. Mas eu sei que ele está num bom lugar, está olhando lá, vendo essa homenagem que nós estamos fazendo a ele, que vai ficar marcado, né? Bernardo merece, Bernardo, eu sempre falava para ele, é um menino bom, um menino do coração bom. É um menino assim que conversava com a gente assim, de forma assim, correta, com seu diálogo, com suas palavras. Então, é uma justa homenagem. Eu fico muito feliz de estar aqui presente nesse momento, para poder votar esse projeto de lei. Leva um abraço, Vanessa, toda a família, você, tá? Obrigado. Mais alguém? Obrigado. Com a palavra, vereador Hernani. Gostaria de parabenizar o novo colega pelo excelente projeto aí. Tendo em vista que o Bernardo, igual os outros colegas falou, era um grande homem, foi um grande vereador aqui e foi um grande ser humano aí na sociedade. Várias vezes a gente conversou muito, né? Tinha contato com ele nas festas e, igual ele era grande pessoa aqui, era grande pessoa também na rua. Todo mundo gostava dele, tinha um carinho especial, tinha uma amizade muito grande com ele. Parabéns a você, Vanessa, leva um abraço para todos familiares, para os filhos dele e para você também, tá? Parabéns. Obrigado. Mais alguém? Bom, eu também gostaria aqui de parabenizar o vereador Gilmarzinho, presidente, por essa honrosa homenagem. Não tive o prazer de ter tido amizade com o Bernardo, mas tive alguns poucos contatos com ele, e a gente podia sentir que ele era uma boa pessoa. De família tradicional do nosso município aqui, pude conhecer também um pouco o pai dele, que era uma pessoa muito sábia politicamente, né? E, inclusive, um dos poucos contatos que eu tive com ele, lá na posse de 2017, a gente sentado ali na praça da prefeitura, ele chegou, sentou do meu lado lá e me perguntou, foi candidato, né? Falei, sim. Elegeu? Falei, não. Aí, como foi? Falei, fiquei segundo suplente. Ah, então trabalha que na próxima vai. E, então, assim, ele realmente tinha um conhecimento político e seus filhos, né, herdaram também esse conhecimento. Então, mais uma vez, parabéns, obrigado, presidente,
pela honrosa homenagem. Ele é merecedor e seu nome será eternizado aqui e bem lembrado. E, como se diz, né, ficou na chegada. Quem chega já vai de cara ver o seu nome, que será homenageado. Desde já também exponho aqui meu voto favorável ao projeto e parabéns. Vamos aqui. Você me permite só uma frasezinha? Sim, sim. O Bernardo, bem mais novo do que eu, mas nós encontrávamos aí nos futebol, saía faísca, cada um com sua ideologia, mas uma coisa importante, nunca perdemos o respeito um pelo outro. Tá certo. Então vamos à votação. Vereador Marcelo Enfermeiro. Favor. Vereador Juscelio. Favorável. Vereador Marquinho Abrão. Favorável. Vereadora Luciana Cândida. Favorável. Vereador Gilmazinho. Favorável. Vereador Eduardo São Bartolomeu. Favorável. Vereador Marcelo da Saúde. Favorável. Vereador Jean Eustáquio. Favorável, senhor presidente. Vereador Hernani da Saúde. Favorável. E vereador Edir Mascate. A favor. Por 10 votos a 0, a matéria foi aprovada. Retorno à presidência ao vereador Gilmazinho. Obrigado, vereador. Peço ao secretário que leia 3.6. Processo número 2952/2023. Indicação número 300/2023. Regime de tramitação ordinária. Assunto: indica-se o envio de expediente ao excelentíssimo senhor prefeito municipal, Daniel Sabino Vaz, solicitando o apoio do município para que sejam construídos para os nobres feirantes os boxes da nova feira municipal do distrito de Campos Lindo. Autor, vereador Jean Eustáquio Magalhães Alves. Com a palavra, autor da matéria, vereador Jean Eustáquio. Senhor presidente, nobres colegas vereadores, faço essa indicação no dia de hoje, devido ali o barracão da feira ter montado, entregue à população, mas os feirantes nos questionam as bancas para eles trabalharem, os boxes ali, e eu acho justo que o Poder Executivo auxilie de alguma forma para que seja feito o mais rápido possível para a feira começar a funcionar, os moldes que os nossos feirantes possam trabalhar, trazendo assim qualidade, segurança, para que eles possam fazer os seus comércios e que a população possa usufruir daquele espaço ali, que ficou um espaço muito arejado, de forma diferente do que eles têm lá hoje, que é aquelas tendas de madeirite, e que nós possamos unir forças nesse momento, levar essa indicação ao executivo para que a engenharia do município possa trabalhar junto com a Secretaria de Obra, algo que possa beneficiar eles ali, chamar quem é os feirantes por direito, que eu não sei como é que é essa parte, como é que é feito. Isso é com a Secretaria de Agricultura lá, que é os mesmos moldes que é feito na feira aqui em Cristalina. Não somos nós que decidimos isso, deixo bem claro, mas que nós possamos intervir nessa parte aqui, alertando o Executivo, alertando a Secretaria de Obra, que tem essa necessidade de auxílio para com os feirantes de Campos Lindos, e peço que o senhor seja favorável nesse momento aqui, que nós nos unimos forças junto ao Executivo, que algo possa ser feito e nós possamos voltar lá, entregar a quem for por direito essas bancas, para que eles possam começar a usufruir daquela feira. É esse o meu pedido, que os senhores votem favorável a essa indicação. Mais algum colega? Eu gostaria, senhor presidente. Com a palavra, vereadores. Eu gostaria de parabenizar o vereador Jean aí por essa indicação, que a gente vai, enquanto a gente viu o que tem, então, assim, para aqueles feirantes ter mais qualidade ainda, que já sofreram demais. Então, parabéns. Mais algum colega, vereador? Gostaria, presidente. Palavra, vereador José. O mais velho fala primeiro, viu? Vai lá, pajé. Parabenizar aí pela indicação e se faz necessário para que aquela feira possa realmente atender as necessidades dos feirantes e das pessoas que ali vão adquirir seus produtos.
e fica apenas uma sugestão. Como eu pude ver outro dia lá na feira em Paracatu, os boxes têm rodinha, que à medida que você vai, ele é feito e tem roda aqui para poder dar uma faxina mais caprichada. Então, você tira os boxes ali do centro e dá uma faxina mais bem feita. Então, apenas uma sugestão para que a gente possa adequar, modernizar um pouco mais essa feira. Mas parabéns pela indicação, vereador Jean, e vamos aí sim. Tanto temos cobrado, né, vereador Edinho? Então, agora, conte com o nosso apoio para que realmente essa feira possa funcionar. Parabéns pela indicação. Mais algum colega? Gostaria, senhor presidente. A palavra, vereador Marcelo. Senhor presidente, nobres colegas, vereadores, quero parabenizar o vereador Jean pela ótima matéria. Faz se necessário para que seja, esperantes possam usufruir daquele local, um bom local, que a cada dia vai se ajustando para ficar confortável para os feirantes e para os usuários da feira. Parabéns ao vereador Jean pela ótima matéria. Conto com o nosso voto. Mais algum colega? Eu gostaria, presidente. A palavra, vereador Edinho. Pedi para você. Obrigado, presidente Gilmazinho, bom dia aos novos vereadores, e bom dia também aos feirantes lá do distrito de Campos Lindos. Manda nesse aqui. Senhor presidente e nobre vereador Jean Eustáquio, referente a essa matéria, esse projeto, no meu ponto de vista, é importante sim, mas nem era preciso, porque eu acredito muito, porque o nosso prefeito tem bom senso, né? Eu acho que nem era necessário, porque ele sabe muito bem que os feirantes não tem como botar as suas laranjas, as suas bananas ali no chão, nem as roupas. É a mesma coisa, presidente, de nós aqui precisar dessa mesa para trabalhar. Imagine só nós vir aqui para a Câmara e não ter essa mesa nem as cadeiras para nós sentar, não vamos trabalhar onde? Não é verdade? Os feirantes lá do Marajó, precisam dos boxes desde sempre, presidente. Isso foi questionado desde antes da inauguração, mas foi bem lembrado pelo novo vereador. E vamos pedir encarecidamente que o Poder Executivo se coloque no lugar lá da Dona Maria, que vem lá do Setoé, para a feira lá, vender cheiro verde, e coloca o cheiro verde dela dentro de um carrinho de mão, vender lá na feira, no meio do sol, na chuva, que domingo mesmo deu uma chuvinha lá, ela se molhou toda. E termina aquela feira ali, senhor presidente. Como é que vai se inaugurar um campo de futebol sem as traves? Não tem como, onde é que vai fazer o gol aonde? A feira tem que ter os boxes, tem que ter tudo, as instalações, a água, a energia, esgoto, né? E mais uma vez, conto com o meu voto, nobre vereador, porque isso aí é de extrema necessidade e nós aqui temos que se colocar um no lugar do outro e vamos se colocar nesse momento no lugar dos feirantes do distrito de Campos Lindos, que estão ali sendo tratados de uma forma inaceitável, até então. Muito obrigado, presidente. Mais algum colega, vereador? Questão de ordem, senhor presidente, eu fui citado com a palavra pelo vereador. Só para entender, eu acho que todos aqui sabem que os boxes da nossa feira municipal ali, eu acho que o nosso ex-coordenador, os dois que já passou lá, é de responsabilidade, certo? De cada feirante, não é isso? Cada um montou seu box ali, um projeto. Mas o que foi feito? O primeiro projeto da feira lá foi feito, certo? Agora eu questiono os colegas aqui. Quantos açougues tem que ter lá dentro? Quantos feirantes vai ser o cara vendedor de peixe para ter? Quantos dos pastel para botar? Quantos vão vender? A primeira parte não está errada, foi feita. Agora, os feirantes de Campos Lindos, eles não terão condições financeiras de fazer como em Cristalina e fazer seus boxes? Ou nós começamos essa outra parte agora para nós auxiliarmos eles? Nós precisamos olhar esse atento. Algum dos colegas sabe quantos açougues tem que ter na feira de Campos Lindos? Entendeu? É isso o levantamento. Por isso eu estou conversando com o Djalma e pedi para fazer esse levantamento, que ele, como fiscalizador, já está lá, para saber como vai ser o projeto. Quantos que vende carne hoje lá? Quantas pessoas que vende peixe, frango? Quantas banquinhas de pastel vai ter que ter? Não daríamos para fazer tudo isso
desde que, mais uma vez, eu tenho certeza que os representantes que passaram na feira aqui sabem que aquelas bancas, por isso é que aqui está, eles querem vender banca, acha que é dono da banca porque eles fizeram a banca, aquela construção ali, tem esses debates, e, não, e a banca é do município, da feira, sai um, entra outro, aquela banca tem que estar ali, não é porque, é isso, não é porque fizeram ali. E lá em Campos Lindos, eu acho que o município tem que auxiliar mais, e pelas condições até financeiras, de ser uma feira menor, né, a situação que ele está hoje. Por isso, nós estamos juntos nessa indicação, para ver se o município possa, nem que crie uma lei e manda para cá, para nós autorizarmos eles a fazer esses boxes e passar. E, desde uma vez, é bem ciente, não é da pessoa. Aquele box é uso e fruto enquanto a pessoa tiver o açougue, mas ele não pode vender um box de feira. Eu acho que, mais ou menos, eu acho que é isso. Talvez eu esteja errado também. Por isso que eu pedi já a fiscalização para nos mandar ver quem cadastrou lá e que quer as bancas para saber quanto que tem para a gente pedir ao executivo depois dessa indicação para fazer o projeto. É isso, senhor presidente. Mais alguém? Gostaria, senhor presidente. Com a palavra, vereador. Quero parabenizar o vereador Jean, né, por essa iniciativa aí, essa indicação aí de suma importância. E realmente tem que envolver assim, o município, Jean. É igual como Vossa Excelência falou, às vezes as pessoas vão lá, faz o seu box, isso e aquilo, e depois quer vender o ponto, né? Quer passar adiante, então tem que garantir que isso aí é uma coisa do município, tem que ter realmente esse levantamento de qual é a necessidade, né? Quando, como você falou, quantos vai vender carne, peixe, né? Os box necessários ali que tem que ser construído. Tive lá na inauguração da feira, uma feira realmente boa, muito ampla, estacionamento, próximo ali, um local muito adequado, e com certeza tem muito a ganhar ali, porque temos que somar forças aí para melhorar cada dia. E eu acredito que o prefeito, com a sua sensibilidade, a cada dia, como ele sabe no que vai, no que é melhor para a comunidade, e assim que chegar esse levantamento, de imediato ele vai conceder aí o apoio total para que realmente a feira possa ir para aquele local, na onde é a feira do distrito de Campos Lindos. Não podemos só criticar, falar, mas temos que agir, buscar também e somar. Temos que somar junto, buscar parcerias e somar. O importante é desenvolver ali, juntamente com o distrito de Campos Lindos, que tem muito benefício aí, que o prefeito Daniel tem investido naquele distrito ali. Muito obrigado. Questão de ordem, senhor presidente. Concedido, vereador. Assim, apenas uma sugestão. De repente, instalar os hortifrutis lá dentro, porque a questão de proteínas, animais, frango, porco, essas coisas, tem que, às vezes, ter um projeto aí da vigilância sanitária, com a prometoria, você está entendendo? Mas, de repente, instalar aqui de imediato os hortifruti e depois o resto vai sendo dando andamento, para pelo menos mostrar o movimento ali da feira. Apenas uma sugestão. Mais algum colega, vereador? Gostaria, senhor presidente. Se o Marquinhos fala, depois o Marquinhos fala. Com a palavra. Senhor presidente, de certa forma, eu compactuo aqui com a palavra do vereador Edir Mascate. Nós hoje já temos aqui a nossa feira Abel Caixeta, na qual trabalhei por 3 anos e meio, e pude presenciar inúmeras dificuldades na feira, inúmeras. Já foi tema de discussões aqui, o vereador Juscelio sabe disso, todos os nobres sabem disso. E cá entre nós, mas a feira de Campos Lindos acabou se tornando uma novela, que ainda não chegou ao fim. Não quero fazer das minhas palavras politicagem, porém, assim, acho que deveria ter sido feito um trabalho de necessidade, qual era a real necessidade, ter sido feito um levantamento de quem são os feirantes, quais as suas atividades econômicas que eles trabalham lá, quantos verdureiros, quantos açougueiros, ter sido feito esse levantamento, e a feira já deveria ter sido feita, construída, sabendo todos esses dados e de acordo que fosse acomodar todos os feirantes. É válido, parabenizo aqui o nobre vereador Jean
por essa indicação, serei favorável, claro. É, porém, acho que até mesmo esses boxes já deveriam ter vindo no projeto inicial da construção da feira, para que quando a feira fosse inaugurada, ela já pudesse, na semana seguinte, estar atendendo aos feirantes. É, então, assim, acho que agora é uma forma de remediar, né, remediar uma obra aí que ainda não foi usada, mas já está necessitando de remediação, mas tem que ser feito, porque, como disse o nobre vereador, os feirantes não podem mais continuarem na situação que está lá, passando em frente à obra lá, praticamente pronta. É, é até um pecado da nossa parte compactuar com isso. Os feirantes vivendo naquela situação, que todo mundo sabe como é a feira de Campos Lindos hoje, quando é época de calor é poeira, e quando começa a chuva, como está começando, é lama no pé. Então, assim, acho que tem que ser feito trabalho de conclusão o mais rápido possível para que a feira possa ser utilizada da melhor forma possível, e o quanto antes. Mas, de qualquer forma, parabenizo aqui o vereador Jean pela sensibilidade, por estar também olhando por essa demanda, e que os feirantes possam ser atendidos. Muito obrigado. Senhor presidente, mais um colega. Eu fui citado, senhor presidente, gostaria de responder o nome do vereador Marquinhos. Tem um pedido do vereador aqui na frente, né? Com a palavra, não, vereador. Deixa eu responder, foi citado. Então responde. Com a palavra, vereador Edinho Mascate. Senhor presidente, respondendo o nome do vereador Marquinhos da Feira, o nome, nome de guerra dele já se diz, né? Marquinhos da Feira, né? E a feira do Distrito de Campos Lindos foi inaugurada no dia 5 de setembro, né, nobre vereador? Agora em dezembro vai fazer 3 meses. Aí, rapaz, é complicado, porque como é que inaugura um negócio e o contemplado não pode usar, né? Tem um feirante lá, nobre presidente, que chama Isaías. Ele vende caldo de cana lá na feira, todo domingo, né? No meu ponto de vista, os feirantes não podem botar nenhum prego lá. Quem tem que colocar é o poder público. Porque ele pode usar até um tempo, depois, quando ele não quiser mais, o outro entra e continue dando seguimento. Aí, no meu ponto de vista, no dia da inauguração lá, o órgão competente chamasse: ei, seu Isaías, o seu box aqui é o número 10, vem pegar aqui a chave, no próximo domingo você pode arrochar o nó aí. Mas não, já vai fazer 3 meses e o Isaías está lá ainda vendendo caldo de cana dele com os pés dentro da lama, e nós bebendo caldo de cana misturado com poeira, e o povo sofrendo, e o poder executivo fazendo vista grossa, e nós aqui, do mesmo jeito, discutindo uma coisa que não tem necessidade. Mas eu acredito que agora vai ser feito, porque... Concluo, vereador. Como se diz, nobre vereador Marquinhos da Feira, tudo é política, infelizmente. Concluo, vereador. Nobre vereador, muito agradecido e obrigado pela oportunidade. Mais algum colega? Gostaria, senhor presidente. Com a palavra, vereador Marquinhos. Senhor presidente, novos colegas, público presente, quero aqui parabenizar meu amigo e irmão vereador Jean por essa indicação. Nós sabemos bem a dificuldade do que é gerir uma feira. Eu fui presidente em 2005, 2007, 2008, aqui da Câmara, e eu era um braço direito daqueles feirantes. O vereador Jumazinho lembra muito bem. Nós tínhamos uma luta muito grande lá dentro da feira, questão de boxe, questão de onde vai pôr fulano, onde vai pôr ciclano. Quando nós pegamos a administração em 2005, tinha gente lá que tinha 6, 7 boxes vendendo. O que nós fizemos? Reunião, mostrando para todo mundo tinha o direito de ter o seu lugar na feira. E foi diminuindo os blocos, diminuindo, até pôr em dia a feira municipal. Entrou outra administração, o Tietê, bagunçou tudo de novo. Aí queria derrubar a feira, mudar lá para o bairro de Janeiro, fez um aterro do tamanho do mundo, o aterro vai lá nos Estados Unidos, tanto aterro que ele fez. Ninguém quis mudar para lá. Aí o que ele fez? Não, cada um se vira, cada um faz seus blocos. Lugar público, presta atenção, lá é público. Construções, os feirantes têm o direito, tem. Mas os feirantes construíram lá, Djalma, nossos amigos chefes, lembram muito bem. Obrigado, Djalma, pela presença. Construíram lá na feira e estão lá vendendo, e eles têm que vender, têm que trabalhar. Mas não é fácil. Tem outro novo vereador que também passou lá na feira, como administrador.
Tem problema de gás até hoje. Se nem o de gás aqui da feira aqui que não foi resolvido ainda, que é complicado. Está começando uma feira em Campos Lindos. Tem que ter sim os blocos, tem que fazer. O que, é que o poder público está buscando? Já que os feirantes não se entenderam, os feirantes não chegaram a acordo, o poder público tem que entrar. Tem que entrar, participar e organizar. Porque a feira é feita livre, feira dos feirantes. É a hora dos feirantes se unirem, não. Ficam querendo, não, esse box é meu, quero maior, quero um desse tamanho. Então não pode ser desse tipo, dessa forma, tem que organizar mesmo, tem que ter fiscalização, tem que ter a vigilância sanitária. Não adianta querer abrir uma qualquer banca para poder vender a torto e direito. Então não é fácil. Vou repetir, feira é um problema que eu enfrentei muito na minha época, outros enfrentaram. Não é fácil. Porque ninguém tem um pensamento só. Todos querem, não, quero essa banca aqui do meu jeito, desse jeito, A, B, C e D. Então que faça padrão, como foi colocado aqui, o Jean está pedindo a indicação, faça o padrão. Faça igual que nós temos essas mesas aqui das hortaliças, dos feirantes aqui, uhum. E vamos resolvendo caso a caso, porque vai ter muito caso ainda de açougueiro, caso de outras coisas, que vai vir mais complicação. Você pode saber que não vai acabar, não. Mas parabéns pela indicação, já. Obrigado. É, presidente, questão de ordem? Qual só para avisar para o senhor que o nosso chefe da fiscalização do município acabou de chegar o Djalma e ele já trouxe os dados de quem se cadastrou, quem açougue isso, ele fez esse trabalho já, por isso que eu pedi, liguei para ele, pedi para ele vir cá, para saber que já estão aqui para as coisas dar andamento. A gente sai daqui e o executivo faça andar o mais rápido possível. Quero aqui também me posicionar, respeitando a posição, o posicionamento de cada colega vereador, mas eu tenho propriedade para falar. Aproveitando, quero aqui mandar um grande abraço aos nossos amigos feirantes ali na Feira Abel Cacheta Neto e também a todos lá da Feira de Campos Lindo. Falar de feirante, você tem que ser feirante. Eu já fui feirante por 25 anos e tenho conhecimento de causa. Então, nós temos uma lei, sim, municipal, que rege a nossa feira, dentro do município. Falta buscar e conhecimento. Então, aqui eu quero dizer com bem claro, projeto da Feira Abel Cacheta, igual o Marquinhos falou bem, nunca teve box. Nós foi feirando de chegar, cada um tem seu box. Inclusive, o meu carrinho está lá em casa ainda, até hoje. Que era empurrado, quem lembra do Gilmarzinho vendendo salgado nas praças, na feira, onde que ela colocava o frizz na frente, as estufas e tudo, e carregando e empurrando. Tinha três rodas. Está lá em casa, até hoje. Nunca teve box. Agora, sim. Foi lá, fizeram os box da hortaliça, inclusive o box 103 foi meu por 21 anos. Box 103. Era marcado no chão o quadro, o povo de Brasília chegava, invadia tudo e jogava os produtos. Nós tivemos que fazer um trabalho de tirar o povo forasteiro de fora, que invadia sem respeito ao munícipe. Então, feira, gente, feira tem que criar-se associação interna e decidir uma comissão e entender o que é melhor para o feirante. Porque, às vezes, eu decido aqui, vamos fazer um box, mas o feirante não quer o box. Você pode ter certeza que é dessa forma, porque eu fui feirante e participei por 25 anos, vendedor de pastel na Feira Abel Cacheta. Então, estou falando de conhecimento. E quando fez aqueles box primeiro ali, vereador Marquinhos, foi uma rejeição enorme, foi uma rejeição assim de 100%. Com o passar do tempo, todos se adequaram à nova norma. Depois veio a vigilância, o Ministério Público que aprendeu meio mundo de mercadoria lá dentro, e nós na frente correndo para defender o feirante, para não levar o produto. Então, foi feita uma inauguração da feira lá no Distrito Campos Lindo e está entregue. Cadê a organização interna? Cadê a administração para poder ter pego e levado os feirantes? Cada um vai com seu box, inicia, aí de acordo à demanda dos próprios feirantes, sim. Aí cabe a vigilância sanitária, até o próprio Ministério Público, porque carne, gente, peixe tem que ter adequação para vender. Né? Se eu estiver falando errado aqui, é só pedir uma palestra, acho que precisa de levar o Djalma, sentar, dar uma palestra para esse pessoal, para saber o que é CIF, que é sim, entendeu? Eu acho que se nós ser feirante, hoje nós evoluímos, tem que ter qualidade no produto. Aquela feira de Campos Lindo, eu tenho antes dela.
Eu tô aqui, ó, tá aqui o antes e vou mostrar o depois. Então, assim, aquilo ali, meu ponto de vista, já tinha que ter fechado, interrompido. Aquilo é desumano o que está lá. É desumano. Agora, passaram gestões e gestão e nunca cuidou. Agora tem um prédio novo lá. Agora é questão de gestão. É de gestão, sentar, dialogar e entender o que é melhor. E quem vai falar no final? É o Fernando. O Fernando, eu quero esse bloco de 3x3. Se você for lá hoje, o município, tem certeza, fazer o projeto, for lá fazer o bloco 3x3, 2x3, vai ter questionamento. Eu falo porque eu tenho conhecimento. Cada um quer uma coisa de um jeito. Agora, que tem que ser do município, tem. Mas, infelizmente, na outra legislatura aí, que eu não vou citar nome, ele simplesmente deu, construiu. O cara foi lá, gastou 100 mil reais para construir um box, com laje, câmara e meio mil de coisa, para se adequar. Agora, como é que você vai tirar o cara de lá se não tem direito? Vai lá, vou convido o colega vereador, vai lá e tira o feirante, fala que ele não tem direito lá, na Feira Abel Cacheta Neto. Vai lá. O cara que gastou lá 50, 60 mil, com maior dificuldade, parcelado em 10 pagamentos para construir, quem teria que ter feito era o município, que tinha recurso para fazer, mas não, nunca respeitou o feirante na legislatura anterior. Então, sim, tem um carinho, deixar um grande abraço a todos os amigos feirantes, tem meu respeito, e conte comigo sempre, todos. E se precisar, é só me chamar, vereador Marcelo, vou lá, vou conversar com todos os feirantes, porque tem o regimento, tem a lei municipal, é fácil. Lá, se não adequou a lei municipal, ah, nós queremos de outra forma, vamos trazer aqui, trazer para o executivo vai mandar e nós votamos adequando. Eu acho que tem que ter esse bom senso entre as duas partes. Porque não vai ser eu que vou ficar lá trabalhando nesse momento, mas sim quem realmente precisa de ganhar o pão de cada dia. Agora, nós politizar, não é justo. Politizar um espaço para quem trabalha ganhando seu centavo para a sustentabilidade da família, não é justo. Respeito todas as opiniões, mas eu vejo dessa forma. Falo com conhecimento de causa, porque realmente eu fui feirante. Debaixo de chuva, sol, eu fui feirante. Então, falo com conhecimento. Vamos à votação, no 3.6, vereador Marcelo Enfermeiro. Por favor. Vereador Juscelio. Favorável. Vereador Marquim Abrão. Favorável. Vereador Luciana Cândida. Favorável. Vereador Marquim da Feira. A favor. Vereador Eduardo São Bartolomeu. Favorável. Vereador Marcelo da Saúde. A favor. Vereador Jean Eustáquio. Favorável. Vereador Hernando da Saúde. A favor dos feirantes do Marajó. Vereador Edinho Mascate. Pelos feirantes lá do Marajó, favorável, presidente. Por 10 votos a 0, foi aprovado o 3.6. Horário das lideranças. Senhor presidente, poderia passar o plenário das horário das lideranças para a segunda sessão? Sim, passar vereador Marcelo. Favor. Vereador Luciana. Favor. Vereador Marquim Abrão. Favorável. Vereador Eduardo São Bartolomeu. Favorável. Vereador Jean. Favorável. Vereador Hernandes. Favorável. Vereador Edim. Favorável. Suspenso o horário de liderança para a próxima sessão. Com as graças de Deus, declaramos encerrado a sessão.